Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, hoje tá um dia maravilhoso por aqui. Tá uma chuva e eu tô adorando. Por quê? Porque o tempo tava muito seco, muita poeira e a chuva caiu com vontade aqui. Gente, é uma goteira aqui, ó, bem pingando aqui, bem no meu nariz. Que eu tô aqui entre a varanda e a cozinha. Aí caiu um pingo bem aqui no meu nariz, tá vendo? Aí, gente, tá um friozinho bom pra quê? Pra gente ficar deitada. Só que eu não posso me dar o luxo de ficar deitada. Eu tenho umas coisinhas pra fazer. Tem umas roupas ali pra mim dobrar, que eu vou dobrar daqui a pouco. Vou fazer um xarope pra tosse, porque agora, gente, com essa mudança de tempo, inevitavelmente vai vir a gripe. E sequência da gripe, o que vem? A tosse. Então já vou me prevenir, vou fazer um xarope, que é muito bom. Vou mostrar pra vocês como é que faz esse xarope. E vou virar a câmera aqui, pessoal, pra mostrar pra vocês como tá o tempinho aqui hoje. Deixa eu virar aqui. Olha só, pessoal, olha a chuva que tá. Isso aí desde manhã tá chovendo, mas eu pensei, eu não posso me dar o luxo de ficar na cama. Levantei, já fiz o meu servicinho que eu tinha pra fazer, limpei casa. Agora tem que dobrar a roupa e vou fazer esse xaropinho que eu falei pra vocês. O tempo tá ótimo, tá maravilhoso. A chuva abençoada por aqui. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And E pessoal, vou começar a dobrar as roupas por aqui. Tem pouca, tá vendo? É só essas aqui, porque ontem já eu lavei roupa, mas como tava o tempo já nublado, então não secou. Aí eu corri, tirei do varal, coloquei lá pra hora que fazer um solzinho, eu colocar de novo. Começar a dobrar as roupas aqui, ó. Essa cortina aqui, gente, tirei pra lavar, porque tava muito suja. Eu vou voltar ela pro lugar, que essa cortina aqui é lá da sala. Essa cortina aqui, ó, quem me deu foi a minha sogra. Ela que me deu essa cortina aqui, de renda. Vou deixar ela aqui do ladinho. E depois eu vou colocar lá no lugar. Vou pôr aqui as roupas que eu vou dobrando no chão mesmo, porque o chão, queira ou não, tá limpinho. Então eu vou colocar aqui. Vou separar todas as roupas, de quem é de quem, pra depois ficar mais fácil pra guardar, né? Vou dobrar aqui rapidinho. Tem um monte de coisa ainda pra mim fazer, gente. E com essa chuva, não tem como fazer nada lá fora. Limpar lá fora hoje eu não vou não, porque com chuva não tem como limpar. Então o serviço hoje vai ser aqui dentro mesmo, só aqui dentro mesmo, porque não tem como sair. Eu não gosto de deixar a roupa assim acumulada aqui em cima desse sofá não, porque fica muita bagunça. Aí às vezes a gente pega, vai trocar uma blusa, a gente já vê a roupa aqui, tira aquela blusa, joga aqui no meio, por quê? Porque as roupas já tá aqui, né, gente? Eu tenho essa mania de jogar a roupa que eu tiro em qualquer lugar. Não é certo não, mas às vezes eu acabo fazendo isso. Não tem muita coisa não. Vou colocar a roupa. Essa camiseta do Caleb Henrico. Lembrar aqui tudo separadinho. Pra não ficar essa roupeira, né, gente? Ai, então, gente, vou ficar aqui dobrando as minhas roupinhas. Depois eu mostro pra vocês. Já dobrei todas as roupas. Tudo dobradinha.
Como eu disse, não tinha muita. O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou guardar essas roupas aqui e dar uma ajeitadinha nesse quarto aqui, pra mim começar a fazer outra coisa. Que queira ou não, ó, tá bem bagunçadinho aqui o quarto, ó. Vou pôr umas coisas no lugar aqui, gente, ó. Eu coloquei essas coisas aqui embaixo, ó, porque meu armário quebrou. Aí eu coloquei aquela peça ali na cozinha, só que não cabe nada. Aí tem que pôr aqui. Aqui dentro dessa caixa, ó, tem umas coisas também, que é de cozinha, que eu quase não uso, aí eu coloquei aí dentro também e deixei aí. Agora eu vou dar uma guardada nessas roupas e vou dar uma ajeitadinha nesse quarto para começar a fazer outra coisa. Pronto, pessoal, já dei uma ajeitadinha aqui no quarto, ó, no sofá. Esse colchão aqui é para quando vem gente dormir aqui. Já coloquei um lençolzinho ali, limpinho. Dei uma ajeitadinha aqui de baixo, ó. E dei uma limpadinha no chão, que queira ou não tava sujo. Era mais pelo de roupa mesmo que caiu. Passei um paninho, ó. Tudo limpinho. Pronto. Aqui tá pronto. Agora, o que que eu vou fazer? Agora eu vou lá na cozinha começar a fazer o meu xaropinho. Já peguei meu abacaxi aqui. Cortar essa coroa aqui, ó. Vou lavar. Lavar esse abacaxi aqui. Bem lavado, né? Porque vai ser feito com a casca do abacaxi. Tá bem lavadinho. Esse xarope é ótimo. A gente tá com muita tosse, a gente faz ele e toma. É uma beleza. Hoje eu achei que o Marcos nem ia trabalhar, gente. Devido à chuva, ele trabalha de pedreiro. Eu achei que ele nem ia hoje, mas aí ele deve estar trabalhando em lugar assim que não chove. Porque ele foi, mas não voltou. Então, hoje ele não vai aparecer no vídeo, porque ele tá trabalhando. Tem que trabalhar, né, gente? Não tem jeito. Aí, vou enxugar aqui essa casca aqui. E vou tirar as cascas desse abacaxi aqui. Esse xarope é fácil e bom. Ele é muito bom. Ixi, gente, ó. O abacaxi tá com uns... Parece que tá meio podre aqui, sei lá. Mas não tem problema, não. Aí vou pôr uns pedacinhos de abacaxi também no meio. Tirar esses aqui, ó, que tá vendo? Tá tipo uns negocinhos aqui. Tirar aqui. Aqui também vou usar. O abacaxi parece que não tava muito legal não, mas vai dar pra fazer. Vai ficar bom. Aí o que que eu vou fazer, gente? Pegar a panela, vou colocar as cascas aqui, ó. Deixa eu ligar o fogão aqui. Ixi, Maria, não quer ligar não, você já quer mal vontade? Não quer ligar o negócio aqui. Deve ser essa tomada aqui que tá com problema. Deixa eu procurar um isqueiro por aí pra ligar. Porque no automático falhou. Falhou no automático. Pronto. Problema resolvido. Vendo, pessoal? Pus a casca aqui, ó, do abacaxi aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Vou colocar mel. Vendo, ó? Vou colocar mel. Fica muito bom esse xarope. Fica com gosto bom, porque mistura o gosto do mel e do abacaxi. Fica tudo de bom. E é bom também. Mas aí, pessoal, vocês vão ver só como que resolve essas tosse por aí.
coisa natural, né? A único problema é que não pode tomar quem tem diabetes, porque tá do mel. Então não pode tomar. Não é aconselhado. Que muito doce, né? Quem tem diabetes não pode comer doce, então não pode tomar esse xarope aqui. Agora aqui, ó, vou deixar ferver. Tá, ó. Bom e eficiente. Que corta a tosse mesmo. Vou deixar aqui, a hora que começar a ferver esse xarope aqui, aí eu vou vir aqui trazer vocês aqui pra ver. Tá vendo? Começou a ferver aqui, ó. Aí, o que eu fiz? Como a casca tava muito grande, eu achei que não ia misturar assim muito bem, eu cortei as cascas aí, tá vendo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, eu cortei as cascas menor pra ficar melhor pra ferver aqui, ó. Agora, aqui, ó, vai ficar fervendo até engrossar. Fica um xarope bom, gostoso, bom pra beber e bom pra tosse. É o que importa, né, gente? O importante é dar certo. Tá vendo? Fervendo aqui. Aí eu vou deixar ferver aí até ele ficar grosso. Aí, porque ele tem que ficar grossinho. Ele tem que ferver um pouco para pegar o abacaxi, pegar o gosto do abacaxi no mel, porque senão não adianta, né? Então, vou deixar aí fervendo, ó. Daqui a pouco eu mostro o resultado. Turns to sun rays and on we'll go through the wastelands, through the highways and on we'll Pronto, ficou pronto aqui, ó. Tá vendo como ficou? É o xarope que a avó fez pra você beber, ó. Tá vendo, gente, ó? A casca do abacaxi já murchou aqui. O que eu vou fazer agora? Coloquei uma peneirinha aqui. Vou coar... Ui, pior se cair pra fora. Vou coar esse xarope aqui, ó. E vou colocar na mesma garrafinha que faz o mel. Oi. Você tá jogando? Desligou? E agora? E agora? Deixa eu ver se Vou apertar essas cascas aqui, ó, pra sair. Porque ele vai no fogo, ele pega e diminui. Mais um tantinho dá pra tomar bastante. E também a garrafinha do mel era bem pequenininha. Se vocês quiserem colocar mais mel, pode colocar. Eu usei essa garrafinha aqui, ó, que foi a única que eu encontrei aqui do lado aqui da minha casa. Porque é difícil achar mel por aqui. Então foi a única que eu achei. Pronto, gente. Vou deixar escorrendo aqui, ó, na panela, aqui na peneirinha, quem sabe sai mais. Agora eu vou passar esse xarope para essa garrafinha aqui, ó. Olha, gente, ó. Tá pronto aqui o xarope. Façam que vocês vão ver como é que é bom esse xarope aqui. É bom também, a hora que já engrossou, vocês pingar um pouco de limão. Eu, como não tinha limão, então eu não pinguei. Deixei puro assim, ó. Vendo? Agora é só guardar. E quando tiver com tosse, vai tomando as colheres. Eu acho que eu falei pra vocês que esse xarope ficou mais ou menos uns 20, 25 minutos no fogo, eu mexendo, pra ele chegar no ponto. É o tempo suficiente, ó. Meu, isso aqui, pra mim tá ótimo. Pelo tamanho da garrafa.
E pelo tanto que ferveu, secou um pouco ainda, deu bastante xarope. Aí pra mim comprar uma garrafa de mel grande, agora só quando eu for lá na cidade e comprar 1 litro de mel grande, aí dá bastante xarope. Mas mesmo assim, se vocês for fazer, não precisa pôr 1 litro inteiro, que é litro de 1 litro. Põe meio litro, dá bastante xarope. Aqui não tinha nem meio litro, aqui tem, acho que esse copinho aqui é 200 ml, esse potinho aqui. Então por isso que não deu muito. Mas ficou 10. Muito bom. Façam que vocês não vão se arrepender. Xarope aqui é eficiente demais. Olha, gente, olha aqui, ó. Olha a casquinha, ó. O melzinho, ó. Uma delícia. Aproveitar já, né, gente? Vai ficar tosse já não dá. Bom demais. Muito gostoso esse xarope. E eu acho, gente, só pode dar para criança acima de 2 anos. Que acho que com menos de 2 anos não pode dar esse xarope aqui. É com mais de 2 anos. Tem, pode já dar esse xaropinho aqui. Agora vou dar uma ajeitada nessa baguncinha que eu fiz aqui. Guardar essas coisas. Continuar aqui lambendo essas cascas de abacaxi. Tá deliciosa. Muito bom. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostarem, como eu falo sempre, comentem, compartilhem, deixem seu like. E para vocês que não são inscritos ainda, se inscrevam no canal. Vocês vão adorar, gente. Calebito chegou por aqui, deitou aqui na cama comigo, porque tá frio aqui. Agora nós vamos assistir uma televisão, né, Caleb? É. Então nós deitou aqui, gente. Já daqui a pouco pegar uma coberta, a gente vai assistir uma televisão aqui. E o vídeo de hoje foi esse. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fala tchau, pessoal, Caleb. Tchau, pessoal. Fala beijo. Fiquem com Deus. Querido Deus. Beijão, pessoal. Até o próximo.